de Boaventura Sousa Santos, Se eu fosse mulher. Se eu fosse mulher, teria uma história pessoal para contar. Se eu fosse mulher, diria as amenidades do costume de modo impessoal e com os dentes cerrados para não ofender as autoridades. Se eu fosse mulher, diria obrigada, obrigada, e seria obrigada a dizê-lo até estar grata. Se eu fosse mulher, sentiria a revolta do corpo que chega sempre tarde demais por culpa de outrem. Se eu fosse mulher, entraria em casa como quem sai de si e sairia de casa como quem sai de si. Se eu fosse mulher, trocaria 1000 carícias por uma e um discurso sobre o preço justo. Se eu fosse mulher, estava sempre à entrada e à saída dos poderes, nunca dentro, sempre fora, e sem mostrar vontade de entrar ou de ir embora. Se eu fosse mulher, teria filhos, e os filhos dos meus filhos, e talvez ainda fosse culpada pelos filhos dos outros. Se eu fosse mulher, estaria aqui e ali, agora e sempre, amanhã e depois, em cima e embaixo, sem nunca poder estar por estar. Ou estar talvez, ou não estar nunca. Se eu fosse mulher, não me podia esquecer dos aniversários, nem das coisas simples, como pílulas e preservativos, ou como menstruar-me fora dos fins de semana. Se eu fosse mulher, a população toda do mundo dependeria de mim, mas como se fosse eu a depender dela. Se eu fosse mulher, leria as cartas e seguiria à risca os sentimentos sem poder dar nada a entender. Se eu fosse mulher, daria ao mundo todos os orgasmos sem deixar nenhum para mim. Se eu fosse mulher, teria à minha disposição um catálogo de doenças e só se fosse puta ou louca me serviria para além dele. Se eu fosse mulher, preparava a comida a pensar em explosivos. Se eu fosse mulher, teria de me deitar devagar, não fosse o sono acordar. Se eu fosse mulher, sentiria as mãos onde não queria e quereria as mãos onde não as tinha. Se eu fosse mulher, teria de fazer do trabalho alegria e da alegria trabalho, e do trabalho trabalho e da alegria tristeza. Se eu fosse mulher, teria de me sentir em ruínas para alguém se não sentir em ruínas. Se eu fosse mulher, teria de esperar que alguém me dissesse e esperar um momento para lhe dizer que não me dissesse. Se eu fosse mulher, teria de cair nos braços com 1000 cuidados para cair no lugar e no momento certos e, sobretudo, para não magoar. Se eu fosse mulher, desejaria repetidamente Bom Natal, Feliz Ano Novo, Feliz Aniversário a toda a gente e defender-me em silêncio de quem me desejasse tudo de repente. Se eu fosse mulher, teria de dar prazer às claras para ter prazer às escondidas. Se eu fosse mulher, o mundo esmagar-me-ia com gratidão. Se eu fosse mulher, teria de tomar conta de quem toma conta até cair de bruços nos meus braços. Se eu fosse mulher, cantaria o futuro no supermercado e usaria o tempo entre o jantar e o arrumar da cozinha para escrever um grande poema. Se eu fosse mulher, o meu computador estaria decorado de recados domésticos, tais como sal, arroz, fraldas, aniversário, dentista, escola, pediatra, lâmpadas, sobremesa, luz, telefone. Se eu fosse mulher, daria a Deus o que é de Deus e a César o que é de César. E seria egoísta se reclamasse de não ficar nada para mim. Se eu fosse mulher, ao menos viveria mais tempo estatisticamente. Se eu fosse mulher, seria demasiado honesta por não ser puta e demasiado puta por não ser honesta. Se eu fosse mulher, não haveria melindres que me melindrassem e apertaria o coração violentamente até ele se abrir a toda a impertinência. Se eu fosse mulher, investigariam o meu corpo cientificamente e eu leria os resultados nos jornais sem me deixar ofender por tanta eloquência. Se eu fosse mulher, seria mortal, apesar de viver mais tempo que os imortais da família. Se eu fosse mulher, iria passear despreocupada com o passeio despreocupado das crianças e do marido e com a preocupação dos que passeiam preocupados ou nem sequer passeiam para não se preocuparem. Se eu fosse mulher, teria de ter ânimo para me vestir e despir segundo a moda e o emprego e manter a calma apesar do medo na alma. Se eu fosse mulher,
Teria de servir Deus, pátria e família e ficar à espera dos deveres, sem poder dizer que o diabo escolha. Se eu fosse mulher, quereriam que eu fosse mulher, e eu seria. Mas só na condição de o homem ser apenas homem, tanto de noite como de dia.